伝説が再び動き出す。死にてえやつだけかかってこい。龍が如くシリーズの原点がスマホで遊べる飛龍カズマ伝がついに配信開始。龍が如くオンライン。Salve, salve, família Ryuga! Aqui quem fala é o Yu, e nós temos esse vídeo agora para falar um pouco sobre a novidade mais recente da Ryuga Gotoku Studios, que é a participação de Kazuma Kiryu no Ryuga Gotoku Online. Bom, essa é uma boa notícia, embora também possa não ser assim uma grande novidade. Mas o que importa é o seguinte detalhe. Ryuga Gotoku Online será convertido para Shin Ryuga Gotoku, que virá em dezembro para PlayStation 4. O que acontece, meus amigos, com Ryuga Gotoku Online para Shin Ryuga Gotoku? Os dois terão como protagonista Katsuga Ichiban, e ainda não há muitas informações sobre o roteiro, mas conjectura-se muito que o roteiro de Ryuga Gotoku Online será convertido para Shin Ryuga Gotoku. Se isso for verdade, se Shin Ryuga Gotoku for uma readaptação do Ryuga Gotoku Online, eu digo para vocês que eu vou ficar muito feliz, porque o roteiro de Ryuga Gotoku Online está muito bacana. Quando for para PlayStation, ele vai vir com o formato do Yakuza tradicional, aquele onde nós controlamos o personagem em terceira pessoa e andamos com ele por Kamurocho. Não vai ser no mesmo formato do Android ou iOS, então vocês podem ficar tranquilos. Mas nesse formato do Ryuga Gotoku Online, que é para celular, existem histórias paralelas. Vocês conseguem os cartõezinhos. E esses cartões, para você evoluir esses cartões, você acaba ganhando como bônus a história do personagem da carta. Por exemplo, existe uma carta com o Nishikiyama, o Nishiki. E quando você pega essa carta e vai desenvolver essa carta, você entra numa história da vida de Nishikiyama. Nessa história, em Ryuga Gotoku Online, você fica sabendo coisas da vida de Nishikiyama que não foram contadas com mais detalhes em Ryuga Gotoku. Então, o mesmo vai acontecer com Kazuma Kiryu. O bacana é que você vai poder pegar a carta do Kazuma Kiryu e jogar a história do Kazuma Kiryu. Isso é bom para aqueles que ainda não jogaram no PlayStation 4. Mas em que isso pode se refletir na história principal? Bom, pode se refletir da seguinte forma. Os personagens das cartas, muitos deles fazem parte da história principal de Katsuga Ichiban. Como, por exemplo, a Haruka. Não é a primeira vez que o Kiryu aparece em Ryuga Gotoku Online. Ele já apareceu antes, quando nós pegamos a carta da Haruka e vamos desenvolver o personagem, abre uma micro história sobre a Haruka, e nessa história o Kiryu aparece. O que podemos tirar disso? Duas coisas. É possível que o Kiryu entre na história de Ichiban como um aliado, ou simplesmente estão colocando ele lá em Ryuga Gotoku Online para aqueles que não conhecem a história poderem jogar a história dele no iOS ou no Android. Então, ficam essas expectativas. Ou ele entrou na história simplesmente para chamar público no celular, ou ele realmente fará parte da história de Katsuga Ichiban. De qualquer forma, se você não gostou de Ryuga Gotoku Online, não se preocupe. Shin Ryuga Gotoku sairá em breve, este ano ainda,
lá para dezembro, e ele virá no formato do tradicional Ryuga Gotoku, no tradicional Yakuza. Agora nós não sabemos ainda os detalhes, né? Nós não sabemos se será a continuação do roteiro do Ryuga Gotoku Online ou se será ou uma continuação do jogo para celular. Quem sabe uma continuação de Ryuga Gotoku Online seria muito legal. De qualquer forma, fica aí a novidade, fica aí a descoberta de que Kazuma Kiryu estreando hoje, no dia 31/3. Então, sabendo maiores informações, se ele vai fazer parte da equipe de Katsuga Ichiban ou se ele vai simplesmente fazer uma aparição lá rápida para aqueles que queiram jogar de forma saudosa ou até conhecer a lenda do famoso Dragão de Dojima. Essas informações nós só teremos à frente e assim que tivermos essas informações nós passaremos para vocês que são fãs da franquia. Por enquanto, aqueles que têm Ryuga Gotoku Online podem apreciar a estreia hoje do Dragão de Dojima no celular. Valeu, galera, e um grande abraço.